É muito legal, tô quieto em casa na minha. O interfone toca uma vez, eu atendi o porteiro: João, tem uma caixa pra você. Aí eu fui lá e desci, peguei a caixa. Aí eu subi, aí o interfone de novo: tem outra caixa. Aí eu falei: não, peraí, então daqui a pouco eu vou. Aí ele ligou uma terceira vez e falou: mano, tem outra caixa. Eu falei: não, já sei. Ele falou: não, não, é outra caixa. Aí eu fui lá e tinha mais uma caixa. Aí ligou de novo e falou: mano, tem mais uma caixa. Aí eu desci na quarta vez. E aí as caixas estão aqui, ó. Se liga, as caixas chegaram aqui, as caixas. Então, olha, várias caixas, né? Aquela ali eu sei o que é. Aquela ali vai ter um vídeo só pra ela, porque ela é muito legal mesmo. Agora, aquelas ali, aquelas três ali, aí eu vou abrir tudo hoje, porque na verdade eu não faço ideia. E sabe o que é pior? Elas chegaram as três separadas. Opa, cadê o foco? Elas chegaram separadas, mas elas têm a mesma etiqueta. Então algo me diz no meu coraçãozinho que só podem, que tipo, foi a mesma empresa que mandou, tá ligado? Então por isso que eu vou fazer um box delas aqui, né? Abertinho. Chegaram caixas surpresas. Ê, beleza. Então vamos abrir, deixa eu posicionar a câmera. Ficou, mano. É nóis. Pera aí. Mano, é da hora ter um tubo, velho. Eu vou deixar o tubo por último, mas tem um tubo. Hoje eu tô de bastante, eu tô de ninja. Eu estou de ninja, maluco. Vamos lá então, simbora. Eu vou deixar o tubo por último, porque ele é o mais legal, né? Tem um tubo, né, mano? Então, enfim, a gente fica de surpresa. Tem uma embalagem aqui, deixa eu já abrir ela aqui, só pra rasgar a etiqueta. Nós, já começamos bem e temos uma dica aí de quem mandou, hein? Temos aqui o livro Crônicas de World of Warcraft, esse aqui é o volume 1. Que coisa maravilhosa, né, jovens? Eu sou um apaixonado pela lore da Blizzard, então... Gente, o livro é da Leia e ele veio com, da editora Leia, né? E veio com uma cartinha. Estão falando que chegamos ao fim de 2016 e que ano que vem vão lançar aí o Robin Hobb, Chuck Barney e o Crônica Volume 2, né? Então esse Crônica Volume 1 é um lançamento. Feliz Ano Novo, que coisa bonita. Vamos lá, nossa, a introdução, a cosmologia, as forças cósmicas. Olha! Meu Deus, que livro lindo! Nossa, tem os mapas, mano. Tem as histórias. Azeroth Primitivo. Olha isso. Mano, é muito bonito, velho. É nível Blizzard, né? É nível Blizzard fazer o quê? Olha, mano, tá, ok. Então já começamos muito bem com World of Warcraft Chronicle 1. Eu vou ler com certeza. Com certeza. Eu sou mega apaixonado pela lore de Warcraft. E acho que é uma puta chance maneira de eu conseguir entender um pouco mais daquele universo muito louco do World of Warcraft. Muito obrigado, editora Leia e Blizzard. Eu creio que todos então são da Blizzard. Eu acho que foi tudo coisa que a Blizzard mandou. Vamos ver. Caixa 2 está aqui, vamos. Foi a Blizzard mesmo que mandou, jovens, gente lindo. Vamos lá, vamos ver o que temos aqui. Bom, temos botões do StarCraft, né? Muito bonitinhos para colocar aí na sobrancelhinha. Ó, maneiraço, né, mano? Eu gostei. A gente mandou uma cartinha muito bonitinha agradecendo pelo nosso ouro de parceria, né? Porque sim, trabalhamos aí muito com a Blizzard, são amigos aqui do canal e assinado por toda a equipe deles aqui no Brasil. Que carinho maneiro, muito obrigado, Blizzard. Fiquei muito feliz com a cartinha de vocês. Recebi aqui também um jornal com as. É muito difícil. Em inglês é Gadgetzan, em português, se não me engano, é Geringonzan. Não tô mais acompanhando Hearthstone, infelizmente, não tô tendo mais tempo pra jogar. Mas muito irado também o material promocional que eles me mandaram aqui. É um jornalzão, mano, muito louco. As artes muito lindas. E tem até no trailer esse jornal aqui, né? A base do site, muito da hora também. Temos adesivo de StarCraft e olha que coisa mais linda este caderno do Overwatch. Como eu queria estar na escola para poder ter cadernos da Overwatch com a Tracer linda assim na capa. Ele é Tilibra, né? Então ele é muito maneiro, tem trabalho. Então olha que bonito, mano. Caraca! Nossa, você tá maluco? Que coisa linda! Que coisa linda! Olha a primeira página aqui, é que você coloca matéria, o professor e tal, tudo com as paradinhas do Overwatch. Nossa, muito fera, muito fera. Eu juro que eu queria ir pra escola só pra ter um caderno de Overwatch. Eu ia ser uma pessoa muito feliz se eu tivesse tido um caderno de Overwatch na minha época. Tem mais uma mochilinha da Blizzard, né? Essa aqui eu coleciono. E olha, tem camiseta, maluco. Tem camiseta. Ah, beleza! Olha aí, tem cartãozinho da Battle.net, ou seja, vai ter caixinhas. Vai ter caixas, sim, de Overwatch. Até porque eu não abri as de Natal ainda. Tenho que fazer. Tem Bandap Store. Eu ganhei 10% de desconto na Bandap Store. Eu nunca conheço, ouvi falar da Bandap Store. Eu vou conhecer depois. Essa camiseta tá bonita, brother. Tem produtos oficiais da Blizzard lá também. Isso eu não sabia, não. Olha aí, rapaz. Que beleza. Então, tem produtos da Blizzard na Bandai. Muito bacana. Veio um livro, mano. Olha que coisa linda do Age of Warcraft do Illidan. Pra gente entender um pouquinho mais da lore também. Rapidamente, a sinopse é: seu povo vê como traidor, mas ninguém conhece seus reais propósitos. Ninguém sabe o destino do elfo noturno. E agora a demoníaca Legião Ardente retornou. Apenas Illidan é poderoso o bastante para enfrentá-la. É hora de erguer um exército. Muito irado também, né, Banos?
E temos aí essa camiseta sensacional. É da horda, né, mano? É da horda, eu sou da horda. Então eu sou for the horde, for the horde. Muito louco também. E vamos pro tubão, brothers. Toda vez que vem tubão assim, é pôster. Eu creio que vai ser algum pôster, mas vai ser um pôster grandão, mano. Porque pelo tamanho do tubo, olha isso, velho. Ele não tem fim, mano. Vamos aí. Vamos ver, já é um pôster mesmo. Está saindo o pôster que vai fechar esse kit aí. Eita, nós. Vamos ver como é que ele é. Vocês vão ver antes de mim, ó. Caraca, que pôster gigante, que pôster bonito. Ainda é de gadgets and cidade da oportunidade, tá? Que eu não consigo nem abrir, ele que é muito grande, peraí. Aí, mano, esse é o máximo que eu consigo mostrar do pôster, mas ele é lindão, brother. Eu estou repensando o meu setup, então provavelmente vai ser muito útil, mas eu gostei demais, então eu queria mandar aí meus sinceros obrigados para a Blizzard, que mandou esses presentes chegar um dia depois do Natal. Provavelmente eles mandaram antes, mas né, a gente sabe como é Correios. Mas enfim, muito obrigado pessoal pelo carinho, pela atenção de vocês sempre. Vai ter unbox de 100 caixas pra frente aí do Overwatch, provavelmente, se não hoje, amanhã aqui no canal. Então fiquem de olho, beleza? Essa madrugada eu joguei com os meninos, a gente, nossa, empolguei de novo. É um problema quando você empolga no Overwatch, porque aí a mira nos outros jogos fica uma batalha. Mas o Overwatch tá maneiro, vocês vão curtir porque eu gravei. Enfim, se você gostou do vídeo, deixe seu joinha. Muito obrigado, Blizzard, pelo carinho, pelos presentes. É muito gostoso ganhar presentes sempre. E eu gostei muito de tudo que eu ganhei. Tamo junto, manos. Um beijinho pra todos vocês. Até a próxima e valeu.